Fala pessoal que acompanha o nosso canal no YouTube. Estou aqui com o motor do Renault Kwid 3 cilindros. Esse motor está apresentando um barulho. Aí eu estou fazendo a desmontagem aqui, já tirei o cabeçote e a gente já deu uma olhadinha aqui na parte de cilindro e viu que ele está com folga na saia e provavelmente é esse barulho que está dando no motor. Olha só. Mostra aqui o cilindro. Imagina isso aqui em alta rotação. Olha o barulho que faz. Provavelmente esse motor aqueceu, né? E dilatou aí os pistões. Todos eles estão com essa folga. Beleza? Já vai deixando um like aí e se inscreve no canal. Um abraço.